E fala galerinha, Maurício aqui, né? Vou te mostrar minha coleção de fita cassete parte 1, tá? Vai ter 1.000 vídeos desse aí, porque eu tenho muita fita cassete, tanto evangélica como de novela romântica. Então aqui vou mostrar só esses pouquinho aqui, por enquanto, porque é o vídeo primeiro, né? Porque muita gente não sabe o que é uma fita cassete. Essa aqui, gratidão ao mestre, que é de Samuel Luiz, que é muito bom. Valdeci Aguiar, tá misturado, gospel, tá, pessoal? Som. Eu tô fazendo esse vídeo assim rápido, com poucas fitas, porque muita gente não sabe o que é uma fita cassete, tá? Ela tem uma qualidade igual um CD, tá? Aqui vem as músicas, ó, mesma coisa, tá? Você cantar. Ah, esse aqui não veio, mas tem alguns que vem. Esse aqui que são mais de televisão, de novela, não vem, é só a fita mesmo e o nome das músicas aqui. Ah, Maurício, mas esse é muito, muito antigo. Pessoal, tá voltando para vocês verem porque eu coloquei pouca fita, justamente por causa disso. Por quê? Eu quero mostrar esse aparelho aqui, ó, que é novo, tá? Você vê que tá. Esse aqui você passa a fita cassete para um pendrive, para CD, tá? O seu computador, tá? Esse aqui é mais para isso. Esse aqui é o que a gente escuta no cotidiano. Então, são produtos que vieram da Amazon, tá, pessoal? Então, já tá aí sendo lançado. Deixa eu puxar aqui. Tá vendo? Já são lançados. Ele vai na luz e a pilha, tá? Deixa eu abrir aqui para vocês verem. Ó. Então vou colocar a fita aqui para vocês verem como é que é a nostalgia de escutar a fita. Essa aqui, no caso, é para cima. No nosso aparelho de som que eu tenho aqui, tem fita cassete também, tá? Vamos começar aqui. Agora não sei se aqui ela terminou ou começou. Vamos lá. É, aqui ela terminou. Então vamos abrir aqui e botar o lado 1. Para vocês verem como é que é. Você usa o seu fone de ouvido, pode colocar o cabo que vem aqui. Pode ter um cabo que você coloca no seu aparelho de som e sai bem alto, tá? Vamos colocar aqui. Se minha. Eu acho que a minha pilha já tá um pouquinho gasta, tá? Tem que trocar a pilha. Aí vamos começar aqui, botar ela para tocar. É, eu vou trocar a pilha aqui porque eu quero mostrar para vocês, deixa eu voltar um pouquinho aqui e dar uma pausa. Tá vendo, pessoal? Tá tocando. É, eu vou botar uma pilha nova para vocês verem a altura, fica bem potente, tá? Então, essa era a nostalgia. Então, a gente bota o fone de ouvido aqui, ó. E era o nosso tempo de música. Então, essa aqui é a minha coleção de fitas cassete, tá, galerinha? Então, para você que não sabia o que era uma fita cassete, está sabendo agora, recordando momentos bons aí da nossa infância, né? E é gostoso demais colocar essa fita aqui no aparelhozinho, botar o fone, escutar, tirar a onda. E show de bola. Quem gostou, já dá o like, se inscreva no canal e fale qual as fitas de fita cassete que vocês querem ver aqui no final, no canal. Tem muitos, tá? Esse é o primeiro de muitos que virão.